Na videoaula de hoje veremos como vincular um funcionário. Bom, não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, nem de ativarem as notificações para continuarem então a receber todos os vídeos aqui do nosso canal. Bom, para isso vamos aqui no menu inicial e aqui então nós temos vincular segurados. Clicamos aqui, não é? Podemos buscar por inscrição, não é? Na Segurança Social, ou buscar por documento, não é? Vamos pesquisar. Não é que não temos nenhum campo. Então, para isso, vamos usar outro caminho. Vamos aqui vincular segurado. Buscar documento. Aqui no documento podemos tentar colocar o número do bilhete e ver o que dá. Este número do documento não foi encontrado no cadastro. Verifique as informações, adicionar segurado, ok? Então aqui temos todas as informações, tão logo que adicionamos o bilhete de identidade, ok? Aqui basta nós verificamos aqui a data de emissão do bilhete, não é? A data de emissão do bilhete, a categoria, não é? A data do vínculo, adicionar uma morada, adicionar contato. Temos tudo aqui preenchido. Vamos revisar aqui a função, secretário-geral. Ok. Feito então isso, não é? Temos aqui o contato adicionado. Sim. Então vamos salvar. Ok, temos aqui um detalhe: estado civil, nacionalidade, naturalidade. Ok, creio que agora está tudo de conformidade. Deseja realmente inscrever o segurado? Sim. Ok, então temos aqui os dados, né, que foram enviados. Temos aqui o estado ativo. E então estará em cadastro, foi provisório. Vamos esperar então a aprovação. De lembrar que a vinculação são naqueles casos de um funcionário exatamente que já trabalha em alguma instituição, mas que de certa forma também colabora aqui na empresa. Então, é que vamos fazer a vinculação, que os procedimentos são semelhantes. Estamos juntos, até a próxima videoaula.